E aí pessoal, hoje nós vamos fazer aqui essa aula. Esse molde é bem simples, em exceção dessas bolinhas aqui que dá mais trabalho para montar, mas não é nada muito complicado. Eu já deixei tudo pronto aqui não tem segredo. Eu só coloquei a fita banana em cada bolinha, tem uma maior, outra menor. E já adiantei esse passo a passo aqui também. Aqui tem 3 camadas. E aí o nome amarelo eu colei aqui em cima. Como era muito pequeno, eu não quis fazer as camadas. Essa de cima aqui. Mas ficou bem legal também. E aqui nós vamos passar a fita banana aqui atrás, para poder encaixar aqui em cima, para dar uma sobreposição. Aqui nós vamos encaixar essa parte aqui recortada, ela é menor do que a camada de trás, então ela vai ficar assim. E agora a gente só encaixa as bolinhas aqui em cima. Nós vamos passar a fita banana aqui também para poder colar em cima, para dar aquele efeito 3D. Adiantei aqui. Aqui eu já deixei separado nas cores, para facilitar também. Eu vou começar aqui por cima, pela lilás. Gostei bastante aqui desse resultado. Ficou bem real. E deu um efeito bem bacana aqui. E nosso nome Feliz Aniversário. Nós vamos encaixar ele aqui. Espero que vocês tenham gostado aí do conteúdo. Deixem um like no vídeo, comentem, compartilhem. Forte abraço e até a próxima.